Cindy, gente, dando maior papo aqui. Como é que é o nome dela? Bianca? Bianca, você que tá nos assistindo, um beijo enorme pra você. Ela tem 12 anos. 12 anos. Bianca tem 12 anos, é aluna da Yolani, viu? Só o exemplo aí da garotada, né? E que ela tem olhos iguais aos nossos. É, olhos azuis igual aos nossos. Iguais aos nossos, igualzinho, né? Igual. Muito bem, o negócio é o seguinte, tem uma técnica hoje incrível, que é um anjo que ela vai fazer. Isso aqui é um anjo, né? É São Francisco. É um santo. É um anjo também, sem asas, mas é um anjo. Olha aqui, ó. É um São Francisco, gente, que é lindo. E é uma técnica de envelhecimento com esponja. É. Então a gente vai ensinar você a fazer hoje. Posso passar a lista já? Pode. Então vamos lá, gente. A lista vai passando aí no rodapé da tua imagem pra você ir anotando, já pegando a manha pra fazer esse nosso santo. Você vai utilizar uma peça em gesso, como essa que a Yolani tem na mão aqui, que é o nosso santinho. Você vai utilizar um santo, enfim, a peça que você quiser, tá? Aí vai do teu gosto. Nature Colors, acrylex nas cores marrom escuro, ocre e preto. São essas aqui? Isso, essas aqui. Ok. Então essas aqui, essas três cores aqui, é a Nature Colors, acrylex nas cores marrom escuro, que a gente tá utilizando. Ocre e preto. Depois disso, Metal Colors, acrylex nas cores bronze e baunilha. Que são essas? Isso, essas duas aqui. Essas duas aqui. Laca chinesa acrylex, que ela já vai me explicar o que é essa laca chinesa. Pincel, limpa-pincel, aliás, né? Limpa, que é o que você vai utilizar, um limpa-pincel que facilita bastante a vida. Um pincel referência 57 ou número 18, que é esse daqui, tá? A gente que ela tá mostrando. E uma esponja marinha. O que é esponja marinha, Yolani? Esponja marinha é uma esponja marinha mesmo, né? É uma esponja que vem do mar. Ah, é, às vezes, boa. Isso. E ela fica sequinha, gente, pra reidratar, molha ela, ela fica, volta ao seu estado normal. Ela dura muito tempo. Nossa, mas é marinha mesmo essa aqui, como você disse. Ela até tem o cheirinho do... guarda um pouquinho, tem, né? Tem cheiro de mar. Olha, gente, que legal. É do mar, é uma esponja do mar. A gente faz... Onde você encontra isso aqui? Em lojas de materiais que vendem artesanato. Ótimo, olha só, gente, como é que ela tá vendo. É, dá pra fazer o esponjado, o mármore, várias técnicas com ela. Nossa. E ela é muito legal porque sem ela não fica legal. Ótimo, tem que ter então uma esponja marinha. Tem. Muito bem, e agora? Então, a peça em gesso vem crua, tem que estar bem seca, né? E o primeiro passo é você vai passar uma demão, né? A nossa Nature Color, que tem uma ótima cobertura em toda a peça, Carla. Você vai passar uma demão bem generosa. Uma só? Não, vai passar duas demãos. Duas demãos. Passa uma demão, você vai esperar bem secar. Bem generoso sempre, né? E ela seca muito rápido, né? Ela seca bem rápido. Então, acho que não seca, e demora pra secar, que nada. Não, mesmo com esse tempo desse jeito, isso. Seca. E como o vidro, o gesso é bem poroso, então ele vai absorver bem essa tinta. E aí você vai passar uma demão, esperar secar, dá pra secar no secador. Ah, dá pra secar no secador. Dá pra secar no secador e passa a segunda demão, cobrindo bem, viu, Carla? Uhum. Não deixa nenhum ponto branco aparecer e pode ir direto na tinta. A Nature Color é uma tinta aí que não precisa ter fundo, né? Você pode trabalhar com ela direto. O bom é que nesse tempo a gente pode usar o secador, porque você já virou sapo? Sim, já virou? Quase, né? Eu tô praticamente... Quase o quê? Mais de 10 dias chovendo, gente, né, não Carla? Dá, né? Acho que... Esse aqui é o nosso santo? Esse aqui é o São Francisco. São Francisco. Agora tem que falar com... Qual é o santo das chuvas? São do tempo. São Pedro? São Pedro, São Pedro, né? Ou São Pedro? Chega de chuva. O São Francisco é aquele que cuidava bem dos animais. São Francisco é o santo dos animais. A peça aqui é uma sugestão. Você pode trabalhar com qualquer peça de gesso, né? Então você vai cobrir toda essa peça... Passar por tudo a tinta. Isso. E tem que ser marrom ou eu posso fazer ele de outra cor? Olha, você poderia trabalhar com algumas cores claras também. Aqui eu tô sugerindo uma cor porque fomos pro envelhecimento ali, a técnica do envelhecimento. Aí eu trabalhei com uma cor, um marrom. Nossa, eu nunca iria dizer que essa peça aqui é gesso. Então, o bonito é isso. A peça de gesso, você pode transformar ela. Ela parece um ferro. Dá pra fazer várias técnicas, Carla. E você não... Você viu? Eu gosto de trazer a peça crua pro pessoal ver realmente que é gesso, né? Às vezes o pessoal não acredita. Não acredita mesmo, porque a peça tá linda. Poderia ser cerâmica também, enfim. Uma peça bem elaborada, bem bonita, que chama a atenção.
Não, e essa peça tá linda e fica um brilho incrível, gente. Então dá pra aprender a fazer bem, bem legal. Então a primeira coisa, pegar a pecinha, essa peça aqui, ela é deitada, desse jeitinho. O legal também, Carla, é você, a peça tem alguma... Limpa bem, né? Dá uma lixadinha, se precisar lixar, né? Lixa bem, tira todas as imperfeições. Aqui é o gorrinho dele, né? Isso, ele tem um gorrinho. Tem um gorrinho aqui atrás, ó. Essas peças é como se fosse, é estilizado, né? Um São Santo Antônio, São Francisco estilizado. E aqui, isso é fácil, né? Passa uma camada, seca naturalmente, ou no secador ou soprador, aguarda esfriar um pouquinho, passa a segunda demão em toda a peça, certo? E você tem um soprador aqui, é isso? Então, soprador, ó, soprador eu gosto... Porque ele não tem muito barulho, só ele tem que cuidar, porque ele é bem forte aqui, às vezes ele esquenta, eu peço para o aluno sempre cuidar. Nossa, ele quase não faz barulho não mesmo. Não faz barulho, e ele seca muito fácil, muito, né? Fácil, ó. Muito ele rápido. Ele vai aquecendo, também. Ó, e ele seca rapidinho. Olha só, gente, essa parte aqui já tá seca, ó, sequinha. Só cuidar, né? O pessoal, às vezes eu falo, não fique num ponto só, ó, vai girando, né? Entendi. Pra não aquecer demais naquele lado lá. E aí o calorzinho que fica aqui, ele vai aquecendo. Então é um soprador. Um soprador. Ou o secador, de cabelo. Qualquer um deles. É. Ou pode deixar a pecinha lá no vento, no sol, secando naturalmente. Nossa, tá uma delícia aqui, porque tá quentinho, né? É, né? O sujo tava tão gelado. Tem aluno, às vezes, que faz assim, né? Nesse frio, né? E, gente, quero contar uma novidade pra vocês. É, quinta-feira passada, né, Yolane? Quinta-feira passada teve uma festa muito legal no novo ateliê da Yolane, que foi uma inauguração aí do novo ateliê dela e fez um grande sucesso. O pessoal da Transamérica foi. Como é que foi a festa? Foi muito legal. Tinha, sim, alguns eventos, algumas coisas diferentes. Um caricaturista fazendo as caricaturas do pessoal. Então foi bem aconchegante. Tava friozinho, tem uma lareirinha lá no nosso ateliê. Sim, aí tava bem. Aí acendemos lá, tava bem aconchegante. Coisa boa, né? Recebemos, gente, o pessoal festa da Transamérica, então foi bem legal. Muito bom mesmo. E olha, na próxima terça-feira, na próxima vez que a Yolane vier, a gente se merecida mais uma técnica, a gente vai mostrar esse especial aí. Nós estamos já preparando material para você assistir, que foi uma super festa. Ficou super legal. Gostoso. Muito bem. Então, aqui eu trouxe uma peça já pronta, com duas demãos, né? Bem sequinha, com o nosso marrom escuro. Isso é a base dele. Então tá agora, isso aí é fácil. Agora o que eu vou ensinar o pessoal? A esponja marinha, olá, você tem, gente, que hidratar ela na água, tira o excesso todo da água, até apertar e não sair mais nada. Aí você pode ir num paninho também, dar uma leve secadinha do excesso da água, ela fica umedecida, ó. Não fica durinha, volta a sua tonalidade original. Certo? Então agora eu vou com o nosso ocre da Naturicolo. Ah, cor ocre. Ocre. Tiro o excesso e vou esponjar em alguns pontos que dá luz. O que que dá luz? O que tá pra frente, a barriguinha dele, a carequinha, as mãozinhas. E vou esponjar. Esponjo e tiro o excesso com a outra parte da esponja, pra não deixar aquela coisa muito... Muito marcada. Marcada, né? Então em alguns pontos, Carla, aqui vai várias cores. Ó, primeiro eu começo com o ocre e vou esponjando ele em então, toda parte a parte de luz. Ele vai como se ficando enferrujadinho. Tiro o excesso e esponjo. Bochechinha ali. A carequinha dele. E sempre limpando com a outra parte da esponja para não deixar ele muito marcado. Então eu umedeço, na verdade eu vou molhar na tinta só um pedacinho só dela, um, né? Só uma parte dela. Daí o restante eu uso pra ir tirando esse excesso. Entendi. Então, em alguns pontos que vai luz, eu faço isso, ó, atrás do... Yolane, vamos fazer o seguinte? Enquanto você continua batendo aí no santo... Então, isso. A gente vai pro intervalo rapidíssimo e daqui a pouquinho a gente volta com mais técnicas de Yolane. Já volto já.